Com chocolates pequena, com chocolates. Olha que não há mais metafísica no mundo senão chocolates. Há muito tempo já que não escrevo um poema de amor. E é o que sei fazer com mais delicadeza. A nossa natureza lusitana tem essa humana graça, feiticeira, de tornar de cristal a mais sentimental e baça bebedeira. Mas ou seja que vou envelhecendo e ninguém me deseja apaixonado, ou que a antiga paixão me mantenha calado o coração, no íntimo pudor, há muito tempo já que não escrevo um poema de amor. Sozinho no cais deserto, esta manhã de verão, olho para o lado da barra, olho para o indefinido. Olho e contenta-me ver, pequeno, negro e claro, um paquete entrando. Vem muito longe, nítido, clássico à sua maneira. Deixa no ar distante atrás de si a orla lavando o seu fumo. Vem entrando e amanhã entra com ele, e no rio, aqui e acolá, acorda a vida marítima. Erguem-se velas, avançam rebocadores, surgem barcos pequenos detrás dos navios que estão no porto. Há uma vaga brisa. Mas a minha alma está com o que vejo menos, com o paquete que entra, porque ele está com a distância, com a manhã, com o sentido marítimo desta hora, com a doçura dolorosa que sobe em mim como uma náusea, como um começar a enjoar, mas no espírito. Olho de longe o paquete, com uma grande independência de alma, e dentro de mim um volante começa a girar, lentamente. Há livros que resumem vidas inteiras e há livros que nos devolvem fragmentos da nossa própria vida. Pedaços que já tínhamos perdido sem esperança de reencontrar, mesmo aqueles que já tínhamos esquecido. Falando sinceramente, a vida que vem nos livros é que é verdadeira. Foi nos livros que pela primeira vez ouvimos falar de amor. O primeiro gesto de renúncia ou de medo ou de alegria aprende-se num livro, num fragmento de aventura ou de uma história escutada de dentro de um livro. Esse instrumento afinadíssimo para escutarmos as grandes vozes, as que sussurram e as que gritam, as que vêm de longe para lembrar a distância que nos separa ou aproxima da felicidade. Ou as que estão tão perto que apenas um levíssimo rumor basta para se tornarem mais reais. Queria ser um poema lindo, cheirando a terra, com sabor a cana. Queria ver morrer assassinado um tempo de luto de homens indignos. Queria desabrochar flor rubra do chão fecundado da terra, ver raiar a aurora transparente, ser ribeira de Julião, em tempo de São João, nos anos de fartura de espiga de mites, e ser riso, flor fragrante, em cânticos, na manhã renovada. São como um cristal, as palavras. Algumas, um punhal, um incêndio. Outras, orvalho apenas. Secretas vêm, cheias de memória. Inseguras navegam. Barcos ou beijos, as águas estremecem. Desamparadas, inocentes, leves. Tecidas são de luz e são a noite. E mesmo pálidas, verdes paraísos lembram ainda. Quem as escuta? Quem as recolhe assim, cruéis, desfeitas, nas suas conchas puras? Perguntei ao vento onde foi encontrar mago, sopro, encanto. Nau da vela em cruz foi nas ondas do mar, do mundo inteiro, terras de perdição. Parco, império, mil almas por pau de canela e mazagão. Pata de negreiro, tira e foge à morte, que a sorte é de quem a terra amou e no peito guardou. Cheiro a mata eterna, laranja luanda sempre em flor.
Pedi tão pouco à vida e esse mesmo pouco a vida me negou. Uma réstia de parte do sol, um campo, um bocado de sossego com um bocado de pão. Não me pesar muito o conhecer que existo e não exigir de nada dos outros, nem exigirem eles nada de mim. Isto mesmo me foi negado, como quem nega a esmola, não por falta de boa alma, mas para não ter que desabotoar o casaco. Escrevo, triste, no meu quarto quieto, sozinho como sempre tenho sido, sozinho como sempre serei. E penso se a minha voz, aparentemente tão pouca coisa, não encarna a substância de milhares de vozes, a fome de dizerem-se de milhares de vidas, a paciência de milhões de almas submissas como a minha ao destino cotidiano, ao sonho inútil, à esperança sem vestígios. Nestes momentos, o meu coração pulsa mais alto por minha consciência dele. Vivo mais porque vivo maior. Sinto na minha pessoa uma força religiosa, uma espécie de oração, uma semelhança de clamor. Mas a reação contra mim desce-me da inteligência. Deve ser tão bom ser alegre, ser feliz, não é verdade? Ter a alma quente, como o estofo de um ninho, ser pequenino em tudo, até nos desejos. Que bom deve ser, não deve? Os corações pequeninos, os modestos, são sempre tão bondosos, tão quentes. O meu anda à solta, tão grande, tão ambicioso. Tem sempre frio, está sempre só. Ninguém sabe andar com ele. E nota, minha Júlia, que eu não sou como muitas mulheres que querem ser tristes, que só se encontram bem na solidão, que procuram a paz, o silêncio e a indiferença de todos, que cultivam no peito com extremos de amor todas as saudades, que acariciam e albergam todas as dores. Eu não. Eu expulso desesperada todas as lágrimas. Eu procuro aquecer-me a todos os risos. Comprimo sempre o coração para o fazer pequenino. Estendo os ouvidos a todas as canções. Olho ao longe, de olhos muito abertos, todos os céus. As histórias para crianças devem ser escritas com palavras muito simples, porque as crianças, sendo pequenas, conhecem poucas palavras e não gostam de usá-las complicadas. Quem me dera saber escrever essas histórias, mas nunca fui capaz de aprender e tenho pena. Tinham navios, tinham soldados, tinham palácios e tinham forcas, tinham igrejas e tribunais. Mas ele não. Tinha uma flauta, só ele, príncipe. Dormiam rainhas na cama do rei, princesas esperavam no belvedere. Ele tinha uma escrava que morreu no mar. Morreram escravas as rainhas, morreram escravas as princesas. Nenhuma teve o seu rei, para nenhuma chegou o príncipe. Por isso, a única rainha foi aquela escrava que morreu no mar. Só ela teve o que tinha, uma flauta. Morreram os reis que tinham impérios, morreram os príncipes que tinham castelos, mas ele não, tinha uma flauta. De fora vieram reis, vieram armas de fora, os príncipes entregaram as armas, ficou sem armas o povo. As armas de fora venceram todas as armas de dentro. Só não venceram o que não tinha armas, tinha uma flauta. E as vozes de fora mandaram calar as vozes de dentro, só não puderam calar aquela flauta. Vieram juízes e cadeias, mas a flauta cantava. Passaram todas as fronteiras, só não puderam passar pela fronteira daquela flauta. E quando tudo se perdeu, ficou a arma do que não tinha armas. Tinha uma flauta. Ficou uma flauta que cantava e era uma pátria. É possível falar sem um nó na garganta. É possível amar sem que venham proibir. É possível correr sem que seja fugir. Se tens vontade de cantar, não tenhas medo, canta. É possível andar sem olhar para o chão. É possível viver sem que seja de rastros. Os teus olhos nasceram para olhar os astros. Se te apetece dizer não, grita comigo, não. É possível viver de outro modo. É possível transformares em arma a tua mão. É possível o amor. É possível o pão. É possível viver de pé. Não te deixes murchar.
não deixes que te domem. É possível viver sem fingir que se vive. É possível ser homem. É possível ser livre. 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 Vejam bem que não há só gaivotas em terra quando um homem se põe a pensar, quando um homem se põe a pensar. Quem lá vem dorme à noite ao relento na areia, dorme à noite ao relento no mar. E se houver uma praça de gente madura e uma estátua de febre a arder, anda alguém pela noite do breu à procura e não há quem lhe queira valer, e não há quem lhe queira valer. Vejam bem daquele homem a fraca figura, desbravando os caminhos do pão, desbravando os caminhos do pão. E se houver uma praça de gente madura e uma estátua de febre a arder, anda alguém pela noite do breu à procura e ninguém vem levantá-lo do chão, ninguém vem levantá-lo do chão. Vejam bem que não há só gaivotas em terra quando um homem se põe a pensar. Quem lá vem dorme à noite ao relento na areia, dorme à noite ao relento no mar, dorme à noite ao relento no mar. Pensar é como tactear uma sombra, entrar de rastros, numa profusão de escuros. O medo foi um dos meus primeiros mestres. Antes de ganhar confiança em celestiais criaturas, aprendi a temer monstros, fantasmas e demónios. Os anjos, quando chegaram, já era para me guardarem. Os anjos atuavam como uma espécie de agentes de segurança privada das almas. Nem sempre os que protegiam sabiam a diferença entre sentimento e realidade. Isso acontecia, por exemplo, quando me ensinavam a recear desconhecidos. Na realidade, a maior parte da violência contra as crianças sempre foi praticada não por estranhos, mas por parentes e conhecidos. Os fantasmas que serviam na minha infância reproduziam esse velho engano de que estamos mais seguros em ambientes que conhecemos. Os meus anjos da guarda tinham a ingenuidade de acreditar que eu estaria mais protegido por não me aventurar para além da fronteira da minha língua, da minha cultura e do meu território. O medo foi afinal o mestre que mais me fez desaprender. Quando deixei a minha casa natal, uma invisível mão roubava-me a coragem de viver e a audácia de ser eu mesmo. No horizonte, vislumbravam-se mais muros do que estradas. Nessa altura, algo me sugeria o seguinte: que há neste mundo mais medo de coisas más do que coisas más propriamente ditas. Como você prefere, Anjo? Vamos de pé? De pé não, melhor deitada. Onde é que... Tem cadeira demais? Tilintar frenético de pulseira. Depressa, livra-se de uma e outra calça. O primeiro beijo na boca. Quer ser... Gostinho danado de velha bagana catada no cinzeiro e acesa outra vez. Ora, gostinho danado de velha beata apanhada do cinzeiro e acesa outra vez. Meu avalista? Não responde bem. Agora não me fale. Ai, não aguento mais. Deitada, estende os braços. Ele, de calça, colete e óculo, vai por cima. Ponha. Não entrou, espere um pouco. Está no lugar? Ponha tudo, tudo o que puder. Óculo turvo. Mais, tudo, mais. Em delírio, sacode a cabeça. Ai, que bom, como é bom. Quero por baixo, depois por cima. Seu puto, quero tudo. Tão pequenita, não lhe alcança a boca. Me dá um carrinho vermelho, bem? Quero mais. Continue, que é bom. Não pare. Você não fala, meu marido... Ele sente os rodopios da barriguinha, o remoinho da concha nacarada. Em minarete mate, bate leve verde neve, minuete de luar. Meia-noite do segredo no penedo de uma noite de luar. Olhos caros de uma argada enfeitada, com preparos de luar. Rompem fogo pandeiretas morenitas, bailam tetas e bonitas, bailam chitas e jaquetas, são as fitas de desafogo de luar.
Voou o chai andorinha pelo baile, e a vida doentinha e a ermida ao luar. Laçarote escarlate de cocote, alegria de Maria, larirate em folia de luar. Giram pés, giram passos, girassóis e os bonés, e os braços destes dois giram laços ao luar. O colete desta virgem endoidece como o S do foguete em vertigem de luar. Em minarete mate, bate leve verde neve, minuete de luar. São duas flores unidas, são duas rosas nascidas, talvez do mesmo arrebol, vivendo do mesmo galho, da mesma gota de orvalho, do mesmo raio de sol, unidas bem como as penas das duas asas pequenas de um passarinho do céu, como um casal de rolinhas, como uma tribo de andorinhas da tarde do frouxo véu, unidas bem como os prantos que em parelha descem tantos das profundezas do olhar, como suspiro e desgosto, como as covinhas do rosto, como as estrelas do mar. Unidas, ai quem pudera, numa eterna primavera, viver qual vive esta flor. Juntar as rosas da vida, da rama verde florida, na verde rama do amor. A minha mulher pretende trocar a cidade pelo campo. O meu filho, trocar de curso. A minha vizinha, uma estudante de filosofia, esbelta, tiradiça, angolana, não para de trocar olhares comigo. A minha amante trocou-me por um bailarino cubano. Tive de trocar de psiquiatra. Nunca gostei de carrinhos de choque com muita cilindrada e, ademais, já não tenho idade para estas montanhas russas. Troco a minha vida por um bilhete rumo a umas Maldivas, longe deste continente. Matilda mexe-se na cama e ele vira-se para a olhar. Encostando-se ao lavatório, cruza os braços e sorri olhando o chão. Em seguida, baixa-se. As suas calças estão mesmo ali. Tira um telemóvel do bolso direito, faz uma pequena procura e uma chamada. Sim, então... Matilda, sem se mexer, abre os olhos, fechando-os logo depois de o jovem rapaz dizer a sua segunda frase. Esta miúda. Sem se perceber nada, ouve-se uma resposta que interrompe o rapaz, mas ele continua. Espera, foi fantástico, nunca tive uma noite assim. Entretanto, calmamente, dirige-se para a divisão do quarto, onde Matilda aparentemente dorme. Acho que pela primeira vez quero estar com uma rapariga uma segunda vez, mas não posso. Novamente, sem se perceber nada, ouve-se uma resposta que interrompe o jovem, mas ele volta a sobrepor-se. Sério, meu! Soltando uma ligeira gargalhada bastante contida, ele continua. Ok, eu já vou aí ter. Desligando o telemóvel, pousa-o na mesa do quarto e nesse momento repara que Matilda, ao mexer-se anteriormente, deixou algo a descoberto debaixo da almofada. No mesmo instante em que ele se precipita para abordar o lado da cama em que Matilda está deitada, ela levanta-se rapidamente, ficando de joelhos em cima da cama, tendo pegado numa Desert Eagle e apontando ao jovem rapaz. Então, vais querer sair comigo uma segunda vez? O rapaz estica os braços e põe as mãos à frente do corpo em sinal de calma, murmurando, mas é interrompido por Matilda. Sim, não. O rapaz tenta falar enquanto recua, encostando-se à mesa do quarto, mas não tem tempo. Cala-te. Já com o suor da tensão a notar-se na testa. Calma, ok? Sim, estou calma. E não digas ok, ok? Disparando friamente sem pestanejar, fica um profundo silêncio no quarto. Pôs a sua arma sobre a mesa de cabeceira, levanta-se como se nada tivesse acontecido e dirige-se à casa de banho. Finalmente, o computador ganhou vida. Matias abriu o jogo de cartas e jogou solitaire durante meia hora. Depois ouviu o sino da igreja, que indicava às 9. Então foi ver a caixa de e-mail, onde encontrou um monte de lixo, publicidade, algumas mensagens dos alunos do semestre anterior, uma tese de mestrado por ler, que enviou para a impressora, 2 reclamações e um e-mail simpático de uma estudante chamada Diani, desejando que ele se recompusesse rapidamente. Quando estava prestes a desligar o computador, o instinto, ou o destino, ou a sorte, conduziu pela mão uma pilha de cartas que estavam por abrir. Correspondência que lhe era enviada para a faculdade e que, na sua ausência, era reenviada para a sua casa com um atraso considerável.
Eram normalmente memorandos internos, sem qualquer interesse, que versavam assuntos cuja urgência se esgotara havia semanas. Ele nunca as abria. Contudo, no meio dessa pilha, havia uma carta que lhe chamou a atenção. O remetente era um apartado. Tinha a data do correio de 21 de maio. Imprudente, Matias abriu o envelope. No interior, encontrou apenas uma página, com uma frase escrita à mão que dizia assim: "Tens a certeza, Feluci?" Desconfiado, Jacinto provou o caldo, que era de galinha, e restendia. Provou e levantou para mim, seu camarada de misérias, uns olhos que brilharam surpreendidos. Tornou a sorver uma colherada mais cheia, mais considerada, e sorriu com espanto. Está bom. Estava precioso, tinha fígado e tinha moela. O seu perfume enternecia. 3 vezes fervorosamente ataquei aquele caldo. Também lá volto, exclamava Jacinto com uma convicção imensa. É que estou com uma fome, santo Deus. Há anos que não sinto esta fome. Foi ele que rapou avaramente a sopeira. E já espreitava a porta, esperando a portadora dos pitéus, que pousou sobre a mesa uma travessa a transbordar de arroz com favas. Que desconsolo. Jacinto em Paris sempre abominara favas. Todavia uma garfada tímida. Outra larga garfada, concentrada, com uma lentidão de frade que se regala. Depois um brado. Ótimo! Ah, destas favas sim. Oh, que fava! Que delícia! Deste arroz com favas, nem em Paris, Melchior amigo. Não é verdade. A viagem não acaba nunca. Só os viajantes acabam. E mesmo estes podem prolongar-se em memória, em lembrança, em narrativa. Quando o viajante se sentou na areia da praia e disse: "Não há mais que ver", sabia que não era assim. O fim de uma viagem é apenas o começo de outra. O mundo parece-me o tronco de uma árvore, velho, onde passeio vagueando de uma ponta à outra, voltando atrás, repetindo o caminho vezes sem conta, enquanto escorrego, por vezes agarrando-me com mãos dormentes, mãos de braços tristes, e choro. Estou tão farto, tão cansado de magoar os outros, que me apetece não ver mais primaveras nem outonos, caminhos e pessoas. Tão cansado de percorrer esperanças que acabam fazendo com que volte ao início. Tão cansado desta vida curta, desta vida farta, e eu tão farto dela. Tão cansado de não ser entendido, de não ser compreendido, tão farto de não ter fé nem coragem em mim. Tão cansado de ter pena de mim, na esperança que de mim tenham pena sem que queira, que tenham pena de mim. Tão cansado de aguardar riqueza, sem a procurar quando sei onde ela está. Ando tão cansado que pensem que é uma fase, o motivo pelo qual me sinto cansado. Estou tão cansado de estar cansado. Tenho objetivos e sonhos que não cabem neste mundo vendido, que é também o mundo onde vivo. São sonhos que cabem na mente minha, que vive neste mundo vendido, que é também meu. Sonho matar a minha alma, a minha mente, conseguir arrancar as dores tatuadas no meu pensamento, como se de um dia dente se tratasse, e sem repulsa ficar vazio, oco, cheio de nada. Viva o nosso mundo vendido. Fui tão afortunado que não sei se quer governar-me. Tenho amor a arrebentar com as costuras do meu coração. Tenho um motor na cabeça que não para de pensar nem se esquece do que eu pensei. É uma fábrica de pensamentos que assombram o meu viver e que arrebentam o meu crânio. Não cabem mais. Ajuda. Desta sorte, o mundo parece-me o tronco de uma árvore. Nicolau, Nino, entra! Onde estiveste, Nicolau? Que trazes rastar o teu brinquedo morto? Nicolau, Nino, entra! Vem dizer-me onde tu estiveste e a estrela fugiu das tuas mãos. Tens comigo o teu catre de lona velha. Deita-te, Nicolau. O fantasma ficou lá longe. Dorme sem medo. Porão, roça, medos imediatos. Tudo ficou lá longe. Quando acordares, a jornada será mais longa. Nicolau, Nino, onde foi que deixaste o corpo que eu te conheci? Deus há de querer que o sono te venha depressa no meu catre. Quando eu morrer, voltarei para buscar os instantes
que não vivi junto do mar. Ondas sagradas do Tejo, deixa-me beijar as tuas águas, deixa-me dar-te um beijo de mágoa, um beijo de saudade, para levar ao mar e o mar à minha terra. Nas tuas ondas cristalinas, deixa-me dar-te um beijo na tua boca de menina, deixa-me dar-te um beijo, ó Tejo, um beijo de mágoa, um beijo de saudade, para levar ao mar e o mar à minha terra. Minha terra é aquela pequenina, Cabo Verde, terra minha, aquela que no mar parece criança, é filha do oceano, é filha do céu, terra da minha mãe, terra dos meus amores. Sem dizer o fogo, vou para ele. Sem enunciar as pedras, sei que as piso duramente. São pedras e não são ervas. O vento é fresco, sei que é vento, mas sabe-me a fresco ao mesmo tempo que é vento. Tudo o que sei já lá está, mas não estão os meus passos nem os meus braços. Por isso caminho. Caminho porque há um intervalo entre tudo e eu, e nesse intervalo caminho e descubro o meu caminho. Mas entre mim e os meus passos há um intervalo também. Então invento os meus passos e o meu próprio caminho. E com as palavras de vento e de pedras, invento o vento e as pedras. Caminho um caminho de palavras. Caminho um caminho de palavras porque me deram o sol. E por esse caminho me ligo ao sol e pelo sol me ligo a mim. E porque a noite não tem limites, alargo o dia e faço-me dia. E faço-me sol porque o sol existe. Mas a noite existe e a palavra sabe-o. Afinal, o que importa não é a literatura, nem a crítica de arte, nem a câmara escura. Afinal, o que importa não é bem o negócio, nem o ter dinheiro ao lado de ter horas de ócio. Afinal, o que importa não é ser nuvo e galante. E lá há tanta maneira de compor uma estante. Afinal, o que importa é não ter medo, fechar os olhos frente ao precipício e cair verticalmente no vício. Não é verdade, rapaz? E amanhã à bola, antes de haver cinema, Madame Blanche e Parola. Que afinal o que importa não é ver gente com fome, porque assim como assim ainda há muita gente que come. Que afinal o que importa é não ter medo de chamar o gerente e dizer muito alto ao pé de muita gente: gerente, este leite está azedo. Que afinal o que importa é pôr ao alto a gola do peludo à saída da pastelaria e lá fora, lá fora, rir de tudo. No riso admirável de quem sabe e gosta ter lavados e muitos dentes brancos à mostra. Feliz aquele que administra sabiamente a tristeza e aprende a reparti-la pelos dias. Podem passar os meses e os anos nunca lhe faltará. Oh, como é triste envelhecer à porta, entretecer nas mãos um coração tardio. Oh, como é triste arriscar em humanos regressos o equilíbrio azul das extremas manhãs do verão, ao longo do mar transbordante de nós, o demorado adeus da nossa condição. É triste no jardim a solidão do sol, vê-lo desde o rumor e as casas da cidade até uma vaga promessa de rio, e a pequenina vida que se concede às unhas. Mais triste é termos de nascer e morrer, e haver árvores ao fim da rua. É triste ir pela vida como quem regressa e entrar humildemente, por engano, pela morte dentro. É triste no outono concluir que era o verão a única estação. Passou o solidário vento e não o conhecemos, e não soubemos ir até ao fundo da verdura, como rios que sabem onde encontrar o mar, e com que pontes, com que ruas, com que gentes, com que montes conviver, através de palavras de uma água para sempre dita. Mas o mais triste é recordar os gestos de amanhã. Triste é comprar castanhas depois da tourada, entre o fumo e o domingo na tarde de novembro, e ter como futuro o asfalto e muita gente, e atrás a vida sem nenhuma infância, revendo tudo isto algum tempo depois. A tarde morre pelos dias fora. É muito triste andar por entre Deus ausente, mas, ó poeta, administra a tristeza sabiamente. Tenho tanto sentimento
que é frequente persuadir-me de que sou sentimental. Mas reconheço ao medir-me que tudo isso é pensamento que não senti afinal. Temos, todos que vivemos, uma vida que é vivida e outra vida que é pensada. E é essa vida que é dividida entre a verdadeira e a errada. Qual, porém, é a verdadeira e qual é a errada? Ninguém nos saberá explicar. E é essa vida que a gente tem que pensar. Primeiro tu verás, depois à tarde, com terras, mares, algas, vento, peixe. Trarás no ventre a marca das idades e a inquietude dos pássaros libertos. Verás para o enorme do silêncio, flor boiando na órbita das águas. Tu não verás o fúnebre das horas, nem o canto final do sol poente. Primeiro tu verás, depois à tarde, sem desejo e amor. Verás sozinha como o nome saudade. Verás única. Eu não terei a posse do teu corpo, nem me batizarei na tua essência, mas tu verás primeiro e eu moro livre. Recomeça se puderes, sem angústia e sem pressa. E os passos que deres nesse caminho duro do futuro, dá-os em liberdade. Enquanto não alcances, não descanses. De nenhum fruto queiras só a metade. E nunca saciado, vai colhendo ilusões sucessivas no pomar e vendo acordado o logro da aventura. És homem, não te esqueças. Só é tua a loucura onde com lucidez te reconheças.